Ang terrible e dushi tono di Pongolang Pingiling. Bashe! Dushi ambu. Welcome de no segmento di moda, fashion, styling by New Day. Misa esa kita unde segmento ng kubos ng gusta. Masha, masha, opi mes. Especialmente Jaluna. Poso ya boso sa Jaluna. Ta sha, shinduska, gift and boutique. Ang to televidente miti un styling pabo awe, no? Ba mire kaba, no? Ba feel unda mito ba ikubo paku esa aki, no? Well, it's fantastic carnavalesco. And the orbo canadreta di diferente actividad nang. Esa manera we no cheating tu ma que sei nang. Nando bisa wow. E tumba ta zona tobo mesta canadreta ribe e ritmo di tumba tambe. Mi tal cabo tiro un bis arriva no styling di awe. Después mi ta spic cabo un dos costi e bonita blusa aki. Carnaval, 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 carnaval. Pache, pache. No? Televidente, ora mamire e blusa, ma llega na xaxin dos que gift and boutique, me di amo, ojalá esa aquí ta un comita vai estrenar pa bolso, pa mira, tira un bista riba ji, wak estrepinan, e vinec, e corte, tu costa perfecto, anto menon tu bisabu, ti mi abota kere, ku cierto print nan ku patron ci no tabai, televidente, a través de aya nan, nos ta mostrabo ku si por, den fashion, den moda, hopi kosku lo monta kere, por tirumbisa strepi ku e bordur na nota imprenta he nanta borda riba e blusa aki assina bonita cortesia di Shashin dos Gift and Boutique anto enta din anti so he eta by full round anto se eseita duna e toque di bosa algo clásico algo ku sempre by botinge eta queda fashionable eta queda bonita. Esse é o lema de Shashinduska Gift and Boutique, hein? Classic fashion, timeless fashion, mita asa tribi de bisa. Mas ora um costa clássico, sim, great, pero essa aqui não tá costa nang timeless, não tá bai, mas aqui ora que puta, bobiste, essa aqui é que dá algo que tá impacta. Anto tira um bisa, vou mensar detalhes, não tá, não? Anto wak e detalhe kung estrepi na akin to mesa. Merita wak tour e detalhes na aki, he? Hello? Wak kung estrepi na to kore. Di horizontal, vertical, pero aki nang e contrast ta vertical. Sorry, horizontal, vertical ko horizontal. Anto eseita e contrast. Un detalhe ku hopi hende long kay arriba pero hepa. Meri ko su wona di fal kita mira tur kos. Anto mesun kos eta susudena e pati di e korte di e vinek akinang. Basinti senyora, bota comprende ki mita pubas pikabu over di e detalles ng paloketa trata, bu outfit ng, bu fashion ng, anto turkos ko boti mester obtenible aya na Shashinduska Gift and Boutique. Well, okay, boom. Bang pa e short. At aki, fantastic tambi. Atrobe, nota turhen ne gusta jeans ke kosne, pero e jeans aki, si bu notuendo ko tamante di jeans, tolko ito un jeans skur. Bossa, bota warm up na ideya pa bisti jeans. Ang todor ko iting e detalles ng aki ng mitabiso, no? Fantastic! You can't go wrong. Ang to esa kita e cost ng e televidente ko nos tabisabo ta to make or break an outfit. E detalles ng chiquito, sutil ko bumeste po kaya riba nang ang tabota bisa, wow! Karamba! E blusa aki, ta great per that, wow! E short aki, ito nice! Makumprone? Ang to essay, ta e cost ng kubataya ayam na Shashinduska Gift and Boutique. It's all in the details. Miting ko bisabo ko, nosa asesorya na nosa rin siya oreya ng
Tadinos a collection personal, cortesia di Shashinduska Gift and Boutique, pero tore asesoria ng kubotin mester tambe to obtenible aya na Shashinduska Gift and Boutique. Ando otro asesoria kubo mester ting tabuka bay. Mata korda espot, timia e uniko moda asesoria kubotin mester tabuka bay. Ando un danki tambe na Frenesis Hair Fashion, kuke tu bay nos ta recibiendo a diferente comentario positivo di nos look di nos instalasyon, color di ikabay. Anto si Abo ke un hook up pa lo ke te trata e dia nang aki di Carnaval Festival Itumba trabo asprak trepang ya freni te akomodabo poso freni no tuene ku te yeno su agenda e te pone su ene nang ku e putuma su tempo des freni sees here fashion aya na Santa Rosa weg net na kabamento di Everlengde di Cascora weg sorry mani bo pasa ina bo te mira e mesa bo di Santa Rosa bo dilanti anto links bo te mira freni sees here fashion anto eta hook bo up manera boke basta ku bo yama anto bo trabo afsprak promi ku nos a dispidi nos ta lagabu tuma cis un ultimo vistazo anto nos invitabu tambe pasinta rustig paso a petition nos ting tambe e demo pa lo ke te trata Lucky Cosmetics di Jabierne ultimo pero lagnos asi un ultimo vistazo arriva nos ritmo di Dushi Tumba. Começa a tumba da zona para que da baila net chibisti a la Shashinduska Gift and Boutique. A outra evidente, boa atenção para demo de Lucky Cosmetics, de tour e produto ng colorido maquillaje para boa cara, para boa cutis, para boa lip ng asta. E tour e bonita, cabelo ng colorido, cortesia de Lucky Cosmetics. Disfrutar, DJ, agora nos vem back, Carlos Anthony. Aqui para que eu conheço essa aqui é tão esperada demo e a vossa saco tour aia durante a temporada aqui nós três essa aqui pavo cortesia de Lucky Cosmetics então isso é aqui não sabe exatamente da que está ecoando que está hot que está dal durante a temporada de carnaval e a vossa também nós temos demo table aqui não quando mesora nós começar passa riba e artículo não me tenho visto para o que está trata a temporada aqui neon and black light eta e coloco colona ku ta manda pero tambe e colona solio ku ta shinishi ku ta blau ku ta verde tambe aqui nang essa aqui é a marca de Paint Glow exclusivamente I am na Lucky Cosmetics ya bota mira essa aqui é tour e colonan con antini, anto nanta style quasi assim aqui dos nanta mascara, pero tambe bo pota usa nang pa asi streaks nang dembo a cabei. Mesa mita mira turnos tiner nang pa anoche ora ting e black light aqui nang tambe nos ting mas di e pintura nang esa aqui nang ta e neon nang ku ting e glitter nang denje ata e pochi nang di glitter aqui diferente color ases nang neon anto esa aqui ta mas great mes poso nang ta bini mesa glitter. Una vez va a haber epochi tour camina nan tapay, pero esa kita estilo de shaker, no? Os bota shake, bota sakun tiki, anto bota dip bo kwashi denje. Mas a great mess. Ya bo nota dispidi e glitter na. Aqui tras, papiando di paint, começa, oh, me kesa ma pa perde kwashi. Pero e kwashi teisi, esa kita e watercolors na, bota mo adam kun tiki awa ki den, anto ya bo kwashi turbo pintura na. Turbo design na. Masha, masha, bom mês. Essa aqui também tá uno. Que colona um tiki mais soft, me pobisa. Pero já bota mira nanto colona com ta pop. E colona com nota nosta gusta mira durante de carnaval. Tinha make-up nang normal também. Wack e palette aqui. Hopi, hopi, great. Tour e colona check. Isso aqui me tapone pa pobuhira. Quizás nós estamos metendo nossa atividade na bonota de carnaval, pero toque porque eu tenho colônia com o pop um tiki, tour e bright colors, não? Então, já vamos a preço não favorável. Se me avisava, vai 50 florinhos para gastar para elote, está macuto yeng yeng. Então, aqui não também, cos mais cos para cabelo, essa aqui está é chalk.
sa bata pone e chok bata marca arriva bocca bene anto sa kita ko un sali ku awa ku shampoo sa kita dun na idea ku ora ting e caminata nandi e puiru nan sa kita e stilo di e chok ku na e sa kita Masa great mess diferente color. Masa ki banda ate lipstick nan e fantastic. Waka ki tour e color na waka sun hel aki. Hope nice, no? Waka ki. Dun esa ora ta anochi anto e luz e black light e trailer etc. Dalding esa aki abo pase riba bo lipstick normal e tabay hasi un kos. Bilante aki nan nos ting e crayons na. Na diferente con l'anni di proprio quelle sa che ti ha messo un paint glow glow me up e sa che ti ha UV e sa che ti ha un anche che non è un marchio che non fa proprio mira è così che ti ha messo un hashtag pagiandro Ando bota pinta, você bota delinear, tour esse aí não pode fazer com crayons não, essa aqui não é lipstick não, só não. Mas é great mess. Essa aqui é chinês, tá? Viejo um, para você comer. Você brinca com um tique. Tá com a mira, tá com o lipstick aqui. Tá em forma de um crayon, sim? Tá? Um crayon, e quase. Então, já vou pôr aí, vou aplicar um preciso, preciso. Antes você tinha que tratar e colônia com eyeshadow, com blush, com tour e coisa louca, mas hoje em dia, tour e coisa aqui também, na sua lipstick mesura, até aqui, mascara, também fantastic. Já botar assim, boa wimpers na tour colô, então papiando de wimpers na, nós tour conhece a marca na Fantástico de Ardell, pero nós tínhamos também na Lucky Cosmetics na diferente color, tem a lila, que é a color of 2018, até lila aqui na, nós tínhamos blau, nós tínhamos também, que tem extension na riba de, fantastic. Então para isso não houve bom, então não é reusable. Pero é só como que introduzimos a água, tá essa aqui na, na chama Blink, é so pretty, waka aqui na, a noite, isso houve great. Anto nanta human hair, anto nanta so pretty, zizi, nanta so pretty. Anto isa aqui nang boto usa na un quantidad di bia, anto misa ko hopi de e makeup artist nang, si bopo mira to kung e ta kumisa aqui nang, e nota un straight line, e nota un linha, botay e bumped, ko ta keda diki, e makeup artist na nang gusta ora e rant di e lashes nang dati tal forma kuso nang ta keda mas natural. Ya bota mira, asta es nang kuta diki es un aki yama glam eyes. Asta es un di glam eyes aki, bota mira kuting e rant kuta keda masha natural mes. E sei ture makiado nang gusta e sei nang bamba cara at e decals nang aki. Hope you'll be great. Ya bota yabo sticker nang Pata pati ke mucha ku eting sukos na skolan, tapo kaya doon yung toke extra. Ato nas tingin su ni leopard. Ah, kinto isa ki nang nanta plak riba bukara. Hopi great. Hopi great. Ato ti mas, no? Ting estenchi nanta ambe. Ato kita yeng kos di estenchi. Yun nandu nami yeng estenchi ku yeng kos pa mustra boso. Ato isa ki nanta ambe ta great. So timiyahin na nating emaya din naman ang pupinta ture sa akin. Pero sino yung may... Bota pa sa Lucky Cosmetics, bota yun, bota plak ng riba bukara. Anto, bota kaya igual de bonita. Kabay na, kung may sa akin nang nosting e kolonan di spray, kung bota spray din mo kabay. Nasa sa spray na riba kurpa. Tingis ng kolonan standard, e preto, e blanco, e sinishi, es nang di glitter. Anto, kwarda, etapa ta dunabo, e kolo, tingis nang di neon tambe. Masha great mess. Pero algo tamo ko nosta para que tu riba je, especialmente Lucky Cosmetics, ta equido di bo curpa tambe durante di e marcha. Tamo nating diferente linha nang di loke ta e sunblock nang e after sun nang, anto di e marca Byron Bay, fantastico. Esa aki, lago nos faxi nos pahay un shot di e banda aki.
Fantástico. Então, essa aqui nanta é SPF 30. Bota bem, isso é o mais alto show nan passou. Não só lá aqui na coisa, no saco, não tá assim, wega. Migo, se after sun aqui passou, é uma mojito. Então, essa aqui é um shower gel. Só vou pegar casa, então vou banha, bota banha. Essa aqui, então, é soothe, é calma, é cuero, depois de tudo, é solo, pero não tem na spray, tá bem? So, me sa timyan, tabo so po yega na bolomba, das bata kong spritz e itras. Pero, busca e sun protection factor di mas alto, di menos tamit, di 10, di 20, kito resenang. Pero, di mes, amit, ting ko rekomendabo, e son di mas alto, especialmente pa nos chiquitina. So, me sa, despes di carnaval tambe, bo lip nam tambe, mester di e protection siya nang, anto ting e lip balm aki tambe. O bata punta, riba bo lip, anto después po po pone ebo lipstick couture e glitter couture sena paso ora solo que e glitter nang sena nang tambe ta seca bo lip nang sho nang corda bom nang tambe sa kima anto lago nos bang pa e party ko ta mi favorito kasi ma vira loco e ding and Lucky Cosmetics pelo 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 e mas pelo eita turco lotin nanting é classic blonde, é colônia clássico também, nanting é número 1, número 2, número 4, número 6, número 8, pero é carnaval aqui, tá colô, colô e mais colô, até nos tem é lila, é colô de 2018, tem oranho, tem verde, nos tem tour é diferente colônia, é pra é temporada aqui, tanto na peluca também botar essa aqui, né? Pero, até isso não como queira mostrar aqui. Até antes de me quer saber, tenho que sair bem de lá, tipo, para você mirar. Essa aqui, com o permit de Jenny também. Até aqui, até antes. 84 inches, I'm in love. É, I'm in love. Uau, com larga essa aqui. Então, tem 86 também, não? Como é essa? Câmara está aqui, está pensando, pô, chega finalmente, me sabe. E essa aqui não está bem assim, um coisa durante o carnaval. Então, lá que eu vou mostrar para o televidente, se eu pegar o flecto aqui, está com largo, essa aqui não está aqui. O flecto vai começar aqui, não? Olha aqui. Mas é mérito do nabo completo, um demo completo. Boa filha? Boa filha? Tem aí, não está? 84 inch, anto tem 86 também, eu me tenho que bisabo, anto essa aqui tem um color, é que um ombre color, pero, não tem a diferente color também, anto me tava da conta bolso de e color de Oprah Winfrey, até aqui, arriba é latest cover de O Magazine, Oprah tem um par de start de curl, me tava bisabo, que tem justamente e color aqui. É color de 2018, é também denso rosa, então acaba denso branco. So, so pretty. 84 inches, não. Hopi, hopi, bonita. Tem diferente color também. Então, mais o claro, esse não que gosta é drama, pero não, no que tour é color, não. Tem esse não color normal também, hein? Desse aqui, tô com um color número 2. Hopi, hopi, mas é uma nostalgia para o que te trata. E tem como eu tenho me reflexo na minha rica, fini, fini, assim, né? 84 inches, né? Então, creme, não tem 86. Pero uma 13 é marca aqui, você sabe que é marca biju, que tu marca como gusta, mas é roupa mês, na qualidade da roupa bom. Então, não tá canica londres. E sei que mesmo que o robô que seria é punta, né? Bota com depo de água caliente, bota com Eclipse na punta, depending água caliente, botar aí a bocrela na punta, ou botar um par de flerto na marana junto, bem água caliente, abre na, então não tá aí na crinkles na. Esse é o Camnicolon, 100%, então é marca que a mim gusta, tá é marca de biju. Mas tu marca com tanto canicolon como human hair, que um que tá fantástico. Pois, essa aqui tá demo com nosso tinha para bolso televidente, agora vou aí na Lucky Cosmetics, vou pôr essa aqui e mais, também é colônia e pintura, não. Menos assim, nós tem é foto também de diferente, é pintura, não. Que vou pôr, ou vou bleach, vou que cambia, então, uau, é colônia, é pastel, não.
beautiful, beautiful, beautiful. Durante di inscripción, mamira un señor con su cabena di blau aqua, e beautiful. Anto esa que te colona, atrove, ti diferente otro marca, per un marca que ta fantástico, ta e marca di Adore, que e no ti roupi químico na denje, so cora bom, cora bota bai cambia, e color di bu cabei, ya botin e processo químico di bleach caba. Anto esa aqui não, não tem nada de amônia com nenhum de escena, mas claro, você usa o produto de bom smak, bom produto favorito, mas é um Adore aqui, nos gostei, passou esta. É limitar o danho depois do processo de um bleach para pôr o color de maneira bokeh. Pois, essa aqui está a demo vivo do no estúdio de Lucky Cosmetics. Já você está mira, turco louco, você pensa, tinha na sua nakalakna também, isso não? Dois, turco outro acessório, não? Você passa aí, não? Para a bota up and top, se botou maquiador, para o que te trata temporada de carnaval, ou simplesmente você explorar, se você quer defender a curva, então você tem mestre de toque, não? Aqui, aí na Lucky Cosmetics, tem na tour, passou Lucky Cosmetics, tá nang tabu selo de beleza. Permitindo-nos a pausa comercial aqui, ora nos vim back, e aweta já vierne, ambiente e color também ranca sali, e nos tem Giandro também, tá junto conosco, para conta-nos a tour e ins and outs, e sei, então, moa também, vai, bobinho.